Fala galera, eu sou o Rafael Lavô e após muitos pedidos estamos de volta com o programa do Território Tupiniquim. A cada episódio nós vamos levar para você um conteúdo novo e exclusivo. E antes de começar o programa, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, dar o seu like e agora para começar nós vamos conferir os melhores momentos com o curso de defesa pessoal Maria da Lenha realizado pela Poliana Salles. A ideia do curso Maria da Lenha foi exatamente para trabalhar na prevenção da agressão à mulher. Porque as mulheres não sabem se proteger. Isso é muito importante para a mulher. E às vezes na correria do dia a dia, as mulheres não têm tempo de ir se matricular em uma academia, fazer uma arte marcial. E a ideia do curso é para preparar qualquer tipo de mulher a se defender. A mulher sedentária, dona de casa, que tem muitos filhos, que não tem tempo para ir para uma academia para aprender a se defender. Essa é a ideia do curso, pegar essa mulher e preparar ela para as ruas. Não tem mágica, é muito treinamento, é muita técnica. Onde eu esbarrei com a maior barreira, onde eu tive a maior barreira foi aí. É preparar qualquer mulher para se defender. Porque quando você já treina uma pessoa que faz arte marcial, é muito mais tranquilo. A mulher já está condicionada aqui, já tem ali, mais tranquilidade para estar fazendo o movimento. Mas uma mulher que não é preparada para isso, quando ela toma um estrangulamento ou alguma coisa desse tipo, ela trava e não sabe o que fazer. E por isso, a preparação dessas mulheres, focando na fraqueza do corpo humano, é tudo questão de inteligência, que a gente não usa força, a gente usa técnica. E essas técnicas foram criadas exatamente para trabalhar na fraqueza do corpo, onde a gente vai no ponto fraco do agressor. Com técnicas simples, sem misticidade, sem muita beleza, técnicas simples e objetivas para neutralizar o agressor. Aqui as mulheres estão sendo preparadas para a técnica de estrangulamento, esganamento, gravatas, técnicas de abuso sexual no chão, onde elas vão ter a vestimenta tirada. Elas estão aprendendo para se defender dessas técnicas também, onde eu estou usando vários tipos de técnicas de várias artes marciais. Então a gente tem coisas do jiu-jitsu, tem do Krav Maga, tem do Hapkido, tem do Aikido, são várias técnicas unidas para salvar realmente vidas, que é o mais importante. Aqui vai ser passada técnica de defesa pessoal com ponto de pressão, onde a vítima pode fazer esse ponto de pressão com coisas que ela carrega na própria bolsa,
Até mesmo a própria bolsa pode ser uma arma se souber ser usada. Caneta, batom, celular, é uma arma excelente, muito efetiva, que normalmente as mulheres já estão erradas em carregar na mão. É uma arma onde a gente aprende a neutralizar o inimigo com o celular, fazendo ponto de pressão. É, vamos passar técnicas de chão, de defesa de queda, queda no agressor, puxão de cabelo. É o que normalmente, do estudo que eu venho fazendo, é o que acontece. É o agressor pegar a vítima pelo cabelo ou pelo braço, vamos passar também rompimento de pegada. Pega essa vítima, leva ela para o lugar ermo, aonde acontecem os abusos. E nesse cenário é onde a mulher vai saber sobreviver. A mulher vai conseguir neutralizar o seu agressor e sair de lá com vida. E agora nós vamos conferir dois depoimentos de meninas que participaram do curso Maria da Lenha. Então, os números já são assustadores, né? Hoje o Brasil está no ranking dos países que mais matam as mulheres, né? E isso está muito, muito real para a gente. Bom, escolhi o curso pelo fato de querer me proteger no dia a dia, de achar extremamente necessário que a mulher consiga se defender, já que o homem é sempre mais forte do que a mulher. E às vezes muitas mulheres morrem por não conseguir ter a técnica suficiente para isso. Escolhi o curso porque a Poliana está há muito tempo trabalhando com lutas, com defesa pessoal. É uma pessoa que eu confio, então eu acho que eu escolhi o melhor lugar e a melhor pessoa para conseguir aprender um pouco a me defender no dia a dia mesmo. Escolhi fazer o curso principalmente porque no início do ano eu sofri uma tentativa de assédio. Estava andando no centro de Belo Horizonte, quando eu percebi que tinha um homem me filmando. Aí uma pessoa passou ao meu lado, me cutucou e falou: olha, realmente, o moço que está atrás de você está te filmando. Quando eu olhei para trás, ele estava filmando meu corpo e estava insinuando para cima de mim. Eu, sem ter nenhum conhecimento, nenhuma técnica, eu abordei ele de uma maneira muito leiga e fui aproximando dele para tentar tirar o celular dele. Como eu não tinha nenhuma técnica, no que eu me aproximei, ele foi gostando dessa movimentação. E ele foi me intimidando. Aquilo ali me desarmou, eu não consegui tirar o telefone dele e eu comecei a gritar socorro, comecei a pedir ajuda. Só que como eu não tinha nenhuma técnica para poder abordar ele ou sair correndo, no que eu pedi socorro, ninguém me socorreu. Ele conseguiu fazer um golpe em cima de mim, tirar meus braços e fugiu com a minha filmagem e saiu rindo. Aí eu escolhi o curso não para eu agredir diretamente. A intenção não é agredir, é me defender. É numa situação dessa. Sim, lógico que a gente precisa treinar, como tudo. A gente precisa sempre treinar bastante para conseguir colocar em prática. Mas o simples fato de você entender a forma de se defender em algum momento de necessidade já te dá uma segurança incrível. Principalmente conseguir andar sozinha na rua, para conseguir fazer coisas básicas que a gente como mulher não consegue por causa do medo. Então, é lógico que a gente precisa continuar tendo um pouco de medo para ter mais segurança, mas aprender um pouco da técnica já é suficiente para a gente conseguir pensar em como se safar de alguma situação de risco mesmo. Eu consegui agir naturalmente, escapando de uma pessoa, ou se for para abordar, abordar com uma técnica e poder imobilizar ele com os meus movimentos. Minha intenção não é deixar a pessoa com um golpe letal, minha intenção é me defender. Aí a Poliana me ofereceu esse curso depois do meu testemunho que eu contei para ela e hoje eu estou aprendendo algumas técnicas de conseguir pelo menos sair do agressor. Minha intenção não é matar uma pessoa, mas eu quero estar pronta para combater esse tipo de assédio que aconteceu comigo. E para as mulheres que quiserem fazer o curso de defesa pessoal Maria da Lenha, se liga no recado da Poliana Salles para as próximas edições do curso. Devido ao grande sucesso do curso de defesa pessoal Maria da Lenha, teremos a próxima edição aí na cidade de Mariana. Vocês estão todos convidados a participar. Será na Academia Brutus Muay Thai. O contato para se inscrever está aqui, ó. Fiquem à vontade para participar. A terceira edição será em Belo Horizonte, no dia 19 de maio. Vocês também estão convidados. Serão em dois turnos, o turno da manhã e o turno da tarde. Você ainda pode se inscrever para o turno da tarde. O turno da manhã já está esgotado. É isso aí, dia 6 de abril na cidade de Mariana e dia 19 de maio em Belo Horizonte, as próximas edições
do curso de defesa pessoal Maria da Lenha. Agora, já que nós estamos falando sobre agenda de eventos, dia 23 de março tem a 22ª edição do Pentagon Combate na cidade de Machado. E dia 31 de março, a primeira etapa de 2019 da Copa Desafio Bravos de Jiu-Jitsu, do Rock Bravo. E é ele que vai dar um recado agora para vocês. Os... Salve, salve, galera! Aqui quem fala é o Rock, passando aí para fazer um convite para geral. Dia 31 de março, na cidade de Ibirité, vai rolar a Copa Desafio Bravos, abertas a todas as equipes, todas as categorias e faixas. Também vai rolar as disputas de cinturão nas lutas casadas. Regra do evento, hein? Se liga aí no WhatsApp, manda uma mensagem aí para a gente fazer a sua inscrição. 31-987-80-9846. Vai ser um prazer receber vocês aqui. Muito obrigado mais uma vez. Os... Dia 31 de março, Copa Desafio Bravos de Jiu-Jitsu, com cobertura exclusiva do território tupiniquim. Por hoje é só, agradeço a sua companhia no programa de hoje, semana que vem tem mais. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal, dar um like no vídeo e siga também no Instagram o Território Tupiniquim, que é território.tupiniquim. Até a próxima, pessoal!